Desafio dos dois toques contra o goleiro do Pilarzinho. Vá! Caiu no meu papinho. Já era. Caiu o bagulho. Errou! Mas bota, bota tudo. Junior, bota só pra bota tudo. Caiu no meu papinho. Já era. Caiu o bagulho. Errou! Mas bota, bota tudo. Errou! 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 Ah, o Atlético é maior do Sul, hein? Se acertar, o Atlético é maior do Sul.